É vida, é como a água, é vida. A seca é um contraste natural, que ninguém pode manchar ela. A gente aprende a conviver com ela e aí a vida vai continuando. Depois ela passa e tudo fica bom. A caatinga é igual a gente, vivo. Se a gente chegar lá e matar, é a mesma coisa de uma pessoa. É clima. Desde quando eu nasci, que eu me criei, que eu cresci, que a gente conhecia o maracujá. Que ele tem dois nomes. Ele tem o maracujá, o nome dele é maracujá do mato e maracujá de boio. Aqui toda a vida já nasceu natural, nativo mesmo da terra. Só que a gente não tinha ela, cultivo com ele assim para desenvolver o plantio. Ele nascia por conta dele aí. E ficava aí, se perdia, a gente tirava algum. O maracujá da caatinga é o mesmo da roça. Ele vai subir lá num pé de pau e lá vai se criar, né? É diferente de você cultivar, de você adubar, de você ter um manejo. O maracujá era desperdiçado, o imbu era desperdiçado. E depois desse trabalho do imbu, da cooperativa, mudou. O maracujá os meninos faziam era bola. E hoje o maracujá está de R$40 um saco. O maracujá é economicamente viável e ecologicamente correto. Como aqui o cultivo é ainda de forma nativa, usa apenas a água. ...70% do público articulado pela cooperativa em torno do beneficiamento das frutas nativas da caatinga, inclusive o maracujá, são mulheres. Mulheres que aproveitam o maracujá e transformam em doces, geleias e polpa e comercializa, e isso traz um rendimento na renda das famílias em torno de 30%. A gente começou com o curso de beneficiamento de frutas, isso por volta do ano de 1997. Um grupo de 20 mulheres, mais ou menos. Essas 20 mulheres, elas se tornaram multiplicadoras. Eram lideranças, vindas de cada comunidade. Há 30, 40 anos atrás, tinha muito pessoas que iam para São Paulo, né? Porque a comunidade não prestava, a comunidade era isso, a comunidade era aquilo. Hoje, nós temos 90% dos jovens na comunidade. Aqui no nosso grupo, na nossa comunidade, a maioria é jovens que trabalham no beneficiamento do maracujá do umbu e da manga. E na Compercook são 20% dos jovens que já estão infiltrados no nosso trabalho também. Melhorou a qualidade de vida dos produtores, o conhecimento, a formação, a educação das famílias. É uma outra ideologia de vida. E que ao mesmo tempo mostra a sustentabilidade da região semiárida, né? Que aqui é possível de viver e viver bem.